Deus seja louvado. Amém. Iniciemos este santo culto a Deus, em nome do Senhor Jesus. Amém. Chamemos um hino. Hino 232. 232. Chamemos outro hino. 63, 63.
Queridos irmãos, nós iremos todos unidos elevar a Deus a nossa oração. Sabemos que há milhares de pedidos, certamente, vemos que agora, mais do que na manhã, deve haver pedidos. Na manhã, mais de 300 mil pedidos nós tivemos. Certamente agora deverá haver mais, pois a nossa querida Irmandade tem muito a pedir ao Senhor. E sabendo que há agora, nesta hora, o povo reunido, nós aqui representamos uma família neste mundo. E nós vamos aos pés do Senhor, e certamente eles vão acompanhar-nos na comunhão, na mesma fé e no mesmo espírito. E haverá de subir desta terra inúmeras orações ao trono da graça de Deus. Então vamos apresentar as necessidades que há no meio do povo e também da nossa nação, as autoridades que governam, todos que nestes dias trabalham incansavelmente atendendo às necessidades de toda maneira que existe, não só aqui no Brasil, mas em muitos lugares neste mundo. E nós vamos nos ajoelhar com fé, sabendo que se nós buscarmos, nós encontraremos o Senhor. E nós vamos nos ajoelhar com esta fé. E temos certeza, irmãos, que neste planeta Terra, milhões de pessoas devem estar ouvindo isto que estamos falando aqui. E neste mesmo espírito, fé e comunhão, haveremos de tocar no trono da graça de Deus. E cremos que haverá um movimento de Deus em favor desta humanidade. Em santa comunhão sob o sangue do Senhor Jesus, oremos a Deus. Amém. Aleluia. Glória a Deus, bendito seja o Senhor. Maravilhoso Senhor Deus e Pai Celestial, perante cuja face nos ajoelhamos nesta hora, pois não conhecemos outro Deus além de Ti, sabendo que Tu és o Criador de todo o universo, e amando a Tua criação, feita a Tua imagem e semelhança, em Jesus Cristo, teu Filho, te lembraste da miséria humana, enviando-nos para nos resgatar da morte eterna, e a ela chegamos pelo pecado. Mas aqui está este punhado de gente ajoelhado perante a tua majestosa face. Nossos olhos não te veem, mas as nossas almas podem sentir o calor da tua aproximação. Por isso podemos dizer agora que somos felizes, porque estamos na graça do teu amado Filho.
e estendeu-se de geração a geração. Passaram-se os séculos, e o punhado de gente que temia a ti na graça do teu filho enfrentou as lutas, as dificuldades, foram dispersos, foram tratados, perseguidos ou maltratados, e desapareceram da presença de muitos, mas a tua graça não se apagou deste mundo. Através dos séculos veio crescendo, vieram os tempos das perseguições, foram perseguidos, mortos, queimados, alimentos de feras, mas sempre sobrou um punhado de trigo no cume dos montes, Senhor. E assim a tua graça chegou até os nossos dias. E hoje, pela fé e comunhão, podemos saber e entender que multidões elevam a ti um clamor que deverá estar subindo desta terra. Aceita o nosso louvor, aceita a nossa glorificação, ó Deus, por Jesus Cristo, teu Filho, que nos salvou. Sabemos que o preço da nossa salvação foi muito alto, pois Ele, sabendo quanto teria que pagar pela nossa culpa, pelo nosso pecado, mas Ele, querendo livrar-se, clamou com lágrimas a ti, pois Ele achava que não suportaria. Mas Ele foi, Senhor, revestido do teu poder e foi até a morte de cruz. Tão grande a dor que sentia e o medo de saber que quando recebesse sobre si os pecados da humanidade, Ele haveria de ficar só, pendurado naquela cruz como um ser humano cheio de dores. E quando chegou este momento, Ele gritou: Deus meu, por que me desamparaste? Glória ao teu nome, Senhor. E a crueldade o matou, tirou a sua vida, e Ele foi sepultado. Mas ao terceiro dia a morte não o reteve, o inferno não o suportou, Senhor. Glória ao teu nome, e o seu trabalho não parou, pois ainda foi pregar aos mortos que estavam na escuridão, guardados, e ele foi levar o evangelho, dando a eles a esperança de uma salvação. Quanto amor, quanta misericórdia, Senhor! E isto nos alcançou nos nossos dias. Aceita agora, Senhor, a humilde súplica deste povo que está chorando, batalhando pela fé, na mesma esperança, esperando um dia deixar esta terra e esperar a volta do teu filho, quando então subiremos e vamos cantar o hino da vitória. A ti o nosso louvor, Senhor. Mas agora há uma multidão de pessoas que uns choram, uns lamentam a morte dos seus entes queridos, outros choram pelas aflições e dores, outros gemem numa cama de hospital, outros correm de medo da coisa que está assolando este mundo. Mas tens uma multidão que agora na comunhão está clamando: misericórdia, Senhor, atenda a nossa intercessão, ó Deus. Bendito sejas, abençoe o teu povo agora reunido, quer seja na casa, onde estiver, disse Jesus, dois ou três reunidos em meu nome, eu ali estarei. Bendito sejas, ajuda-nos em tudo nesta noite, abençoe a nossa querida irmandade, toda a humanidade, os que não te conhecem, estenda o teu braço de misericórdia e faça raiar a luz de Jesus Cristo. Te apresentamos as autoridades que governam as nações, que incansavelmente trabalham, buscando solução para este conflito de enfermidade que assola
Como diz o salmista, é como aquele que assola com uma mortandade ao meio-dia. Tem piedade da humanidade, Senhor. Abençoa aqueles que trabalham nos hospitais, aqueles que atendem os que chegam, aqueles que atendem os que estão moribundos, aqueles que dão tudo para ver alguém se salvar, a medicina, todos que estão dedicados para o bem dos seus semelhantes. E abençoe quem gasta minutos de oração, quem levanta pela madrugada e manda para ti uma mensagem pedindo misericórdia. Senhor, quanta coisa deve subir desta terra para ti. Aceita agora o nosso louvor. Receba agora uma glorificação que sobe do fundo da nossa alma. Glória ao teu grande nome. Ajuda-nos em tudo nesta noite. Abençoa em tudo aquilo que vamos fazer, pois é para o nosso bem e o bem da tua eleita. Te rogamos, Senhor, por piedade revela e manda o pão celestial que mata nossa fome. Quanta gente desesperada, pleno domingo, nesta hora estaria correndo à tua casa, outros já dentro das congregações, outros já ocultos começado, cantando e esperando a hora do pão chegar. Ó Deus, manda o pão para a humanidade, o pão que mata a fome das nossas almas. Aceita a nossa oração. Apresentamos também os governos aqui da nossa nação e de todas as nações neste mundo. Rogamos, Senhor, pelos revestimentos espirituais, ainda, Senhor, que as coisas na terra estejam já terminando ou não, mas a aflição e o temor chegando, mas não deixa faltar que cresça em nós as virtudes do teu Espírito, o conhecimento da tua graça, os dons dos céus, como fizeste nesta manhã, no culto que houve nesta manhã. Tivemos notícias que duas irmãs foram seladas com o teu Espírito, recebendo o dom das novas línguas. Ah, Senhor, se te apraz agora a multidão que te clama, derrama este dom. Alegra o teu povo na terra. A ti o nosso louvor, Senhor. Rogamos e agradecemos no nome sagrado do Senhor Jesus, bendito eternamente. Amém. Glória a Jesus. Aleluia. Bendito seja o Senhor. Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Santo é o Senhor. Deus seja louvado. Amém. Permaneçamos em comunhão e o Senhor, a um dos seus servos, revelará dos céus a sua santa palavra. Deus seja louvado. Amém. Servo de Deus, que o Senhor revela a palavra. Como ele é? Deus. Bom, é. O Henrique. Uns irmãos.
Glória a Jesus. Vamos ler, com a ajuda de Deus e a guia do Espírito Santo, o capítulo 3 da carta do apóstolo Paulo aos Efésios. Efésios, capítulo 3. Esta carta fala sobre o ministério da vocação dos gentios e o apostolado de Paulo. Por esta causa eu, Paulo, sou o prisioneiro de Jesus Cristo por vós, os gentios, se é que tendes ouvido a dispensação da graça de Deus que para convosco me foi dada. Como me foi este mistério manifestado pela revelação, como acima em pouco vos escrevi, pelo que, quando ledes, podeis perceber a minha compreensão do mistério de Cristo, o qual noutros séculos não foi manifestado aos filhos dos homens, como agora tem sido revelado pelo Espírito aos seus santos apóstolos e profetas, a saber, que os gentios são co-herdeiros de um mesmo corpo e participantes da promessa em Cristo pelo Evangelho, do qual fui feito ministro pelo dom da graça de Deus que me foi dado segundo a operação do seu poder. A mim, o mínimo de todos os santos, me foi dada esta graça de anunciar entre os gentios, por meio do Evangelho, as riquezas incompreensíveis de Cristo e demonstrar a todos qual seja a dispensação do mistério que desde os séculos esteve oculto em Deus que tudo criou, para que agora, pela Igreja, a multiforme sabedoria de Deus seja conhecida dos principados e potestades nos céus, segundo o eterno propósito que fez em Cristo Jesus, nosso Senhor, no qual temos ousadia e acesso com confiança pela nossa fé nele. Portanto, vos peço que não desfaleçais nas minhas tribulações por vós, que são a vossa glória. Por causa disto, me ponho de joelhos perante o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, do qual toda a família nos céus e na terra toma o nome, para que, segundo as riquezas da sua glória, vos conceda que sejais corroborados com poder pelo seu Espírito no homem interior, para que Cristo habite pela fé nos vossos corações, a fim de, estando arraigados e fundados em amor, poderdes perfeitamente compreender com todos os santos qual seja a largura e o comprimento, e a altura, e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que excede todo o entendimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Ora, aquele que é poderoso para fazer tudo, muito mais abundante além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o poder que em nós opera, a esse glória na Igreja, por Jesus Cristo em todas as gerações, para todo sempre. Amém. Glória a Deus. Queridos irmãos, o apóstolo Paulo descreve aqui, dá o início, a forma que o Senhor lhe deu graça de desenvolver
seu ministério para bem daqueles que tivessem a oportunidade de ouvir, justificando também, porque ele considerava um prisioneiro de Jesus Cristo. Ele havia falado com os irmãos de Éfeso sobre a salvação, que é pela graça do Filho de Deus. Depois ele fez também um esclarecimento sobre a união dos judeus e dos gentios, que era uma coisa inadmissível para os judeus. E Deus deu-lhe a graça de mostrar para o povo daquele tempo, principalmente os judeus, que em Cristo, o Filho de Deus, que também era um judeu, havia feito então este trabalho de unir, fazendo só um povo, dos dois, um só povo. Esse era o trabalho do Senhor Jesus. E Paulo havia então sido chamado para evangelizar os gentios, como também os judeus. Ele havia finalizado, então, irmãos, um esclarecimento sobre a vida espiritual dos chamados. Ele dizia que eram edificados sobre o fundamento que eles haviam apresentado, e os profetas também, em Jesus Cristo, que era a principal pedra da esquina, ou seja, o principal fundamento para desenvolver esta bendita obra. Ele falava, então, que as pessoas eram como edifícios de Deus. E ele, então, dizia que por esta causa, ele era o prisioneiro por eles, e também entendemos por nós, que somos gentios da nossa era. Mas ele dizia, numa condição, se é que tendes ouvido a dispensação da graça de Deus, que para convosco me foi dada. Ele pôs isto aqui, irmãos, porque certamente poderia haver alguns que não haviam ouvido, ou mesmo havendo ouvido, não entendido a dispensação que o Senhor Deus, por Jesus Cristo, havia concedido ao apóstolo quanto ao conhecimento, os fundamentos da doutrina, e o dom de poder esclarecer para a salvação dos ouvintes. Ele chamava, então, estas coisas todas de um mistério que havia sido manifestado pela revelação, como ele já havia sido explicado aos irmãos, tanto de Éfeso como também de outros lugares. Em pouco ele havia escrito tudo isso. Ele dizia, quando vocês leem, vocês podem perceber a minha compreensão desse mistério de Cristo, cujo mistério, noutros tempos, ou noutros séculos, não foram manifestos aos filhos dos homens, como agora tem sido revelado pelo Espírito aos seus santos apóstolos e profetas. Então, agora, esta revelação lhe manifesta que era os gentios co-herdeiros e de um mesmo corpo e participantes da mesma promessa em Cristo pelo Evangelho. Ele havia sido feito ministro pelo dom da graça de Deus, que a ele foi manifesto. De modo, queridos irmãos, que toda esta exposição do apóstolo demonstram que haveria de ter uma extensão este conhecimento e que por Deus realmente estas cartas permanecem até hoje. E da mesma forma como se estendia este conhecimento pela revelação do Espírito de Deus ao apóstolo naqueles dias, também se chegam a nós nos dias que nós vivemos, para que nós pudéssemos conhecer, através do Evangelho de Cristo, as riquezas incompreensíveis de Cristo, cujas riquezas, irmãos, o homem, o ser humano não pode admitir nem compreender. Somente aqueles a quem, pelo Espírito Santo da graça, lhes é concedido, lhes é revelado. Então ele fala aqui que havia, por esta consideração ou por esta operação, a dispensação desse mistério, desde muitos séculos passados, que estava oculto em Deus,
E que agora, nos tempos já do Evangelho de Cristo, pela Igreja, a multiforme sabedoria de Deus estava sendo conhecida até dos principados e potestades nos céus, segundo o eterno propósito que fez em Cristo Jesus nosso Senhor. Irmãos, é inimaginável a extensão do poder de Deus nesta obra misteriosa que ele fez com a humanidade em Jesus Cristo. Irmãos, vejo que mais adiante ele fala da família, tanto aqui da terra como a família do céu. Diz assim, do qual toda a família nos céus e na terra toma o nome. E aqui então ele diz que pela Igreja a multiforme sabedoria se tornava conhecida dos principados e potestades nos céus. Então nós entendemos que a família dos céus tem príncipes e tem as potestades também. E que esta obra que ele, Jesus Cristo, o Filho de Deus, fez no madeiro da cruz para todos nós, que era desconhecida daquela família, agora, pela manifestação dos mistérios ocultos em Deus, por Jesus Cristo, estão sendo revelados. E ele diz aqui que se torna, então, conhecida a multiforme sabedoria de Deus. Como nós todos sabemos, que a sabedoria de Deus é Jesus Cristo. Ele é a sabedoria que foi manifesta para toda a humanidade. Mas que agora, através da Igreja, esta multiforme sabedoria se manifesta na Igreja pelo Espírito de Deus que a nós foi concedido e torna, então, esta grande obra revelada, manifesta, inclusive, aquela família que está lá nos céus. Glória ao nome do Senhor. Então, queridos irmãos, nós entendemos perfeitamente que o Senhor Deus tem uma família que está com ele, uma família que participa da sua glória, que vê a sua face, uma família que vive no seu reino, uma família que é eterna, uma família que não está sob os auspícios do pecado e da morte, família que não é tentada, família que não conhece o tentador, família que não sofre opressão, família que não geme, que não chora e que participa da glória. Mas já há conhecimento que é uma família lá da terra que está caminhando na expectativa, na esperança de um dia chegar lá também onde eles estão. E esta família hoje, que caminha neste mundo, não vê a face de Deus, não participa da sua glória visivelmente, mas receberam uma coisa que eles não conheciam, que nesta família veio o Espírito de Deus habitar. Glória ao nome do Senhor. Então hoje há uma família aqui na terra, de mortais, pessoas que estão condenadas à morte por causa do pecado, que tem um tempo curto de vida, só que por esse mistério revelado a Jesus Cristo, nasceu dentro de cada ser, de cada pessoa, uma vida que já é eterna. Só não pode ficar sempre porque o corpo é mortal. Daqui a pouco o corpo tem que ir embora, ou seja, por esta peste que assola aí ao meio-dia e mata a mortandade de gente, milhares de pessoas, ou seja, por outro tipo de morte, mas ele está num corpo mortal. Bendito seja o Senhor. E estes corpos andam no mundo corrompido, pecaminoso, maldoso. É onde está o principado das trevas. A fonte de todo o mal está por aí. E estas gentes caminham, sofrendo, gemendo, chorando, porque carregam dentro de si a vida de Jesus Cristo, que não pode perder, amados.
Glória ao nome do Senhor. E este viver que nós temos aqui, há uma família, como vemos aqui, que conhece que de vez em quando um mistério de Deus se manifesta aqui e eles querem saber. Por isso Pedro escreveu sobre o Evangelho de Cristo, que diz que os anjos desejam bem atentar. Queridos irmãos, se há milhares ou até talvez milhões de fiéis nesta hora, espalhado por este planeta todo, procurando agora uma comunhão para unir-se no mesmo Espírito, para entender o mesmo propósito de Deus nesta hora, será que não há milhares de anjos que também estão aí atentos, querendo saber o que é que o Criador tem a dizer para estes pobres humanos que têm dentro de si Jesus Cristo? Glória ao nome do Senhor. Por isso, queridos irmãos, que não há dinheiro e riqueza desta terra, nem ouro, nem prata, nem pedras preciosas, nem toda a riqueza e a grandeza humana que possa pagar o resgate de uma alma. Porque quando essa alma é resgatada, sai de debaixo do domínio do pecado e das trevas e recebe o domínio de Deus pelo Espírito Santo. Saibamos agora, queridos irmãos, que cada um que está nesta comunhão, ligado neste mesmo Espírito, está guardado debaixo da sombra do Onipotente. Glória ao nome do Senhor Deus. Então não temamos, irmãos, amados, não temamos. Nós olhamos para a nossa vida terrena, envelhecemos rápido. As coisas e a glória desta vida corrompe até a nossa vida terrena, nos destrói, às vezes, até a nossa expectativa. Vivemos debaixo de opressões, vivemos debaixo de sonhos que não se realizam, pensamentos às vezes até que nos afligem, porque queremos uma coisa e sabemos que não vamos alcançar, porque estamos sujeitos às coisas desta vida. Mas vamos agora aproveitar alguns instantes de sublimidade dos céus, em que os olhos de Deus estão voltados para a humanidade e o Espírito Santo. Irmãos, glória ao nome do nosso Deus. Se pudéssemos agora olhar, milhões de pessoas terão na mão um equipamento, um celular ou alguma coisa que eles estão olhando aí, todos ligados, não tem nem fio ligado em lugar nenhum, todos plugados, todos olhando e ouvindo a mesma coisa, sentindo a mesma coisa, não tem fio, não tem nada e eles estão sentindo igualmente. Dá para crer que o Altíssimo, que está na sua habitação celestial, não está plugado, ligado com quem está ligado com Ele agora? Sintamos agora que Deus é conosco, queridos irmãos. Bendito seja o Senhor. E que nada nos vai vencer neste mundo, porque nós somos a família amada de Jesus Cristo. O nosso irmão mais velho está lá agora. E vai chegar o dia que ele vai dizer: Pai, eis aqui meus irmãos, os filhos que me deste. Nenhum deles se perdeu, só os filhos da perdição. Mas eles estão aqui. Olha aqui, choraram, lamentaram, gemeram, mas estão aqui. Olha que a minha glória agora está nele. Olha que a minha face está refletida nele. Olha que aquilo que é meu, eu coloquei sobre eles. Irmãos, dá para ter comunhão agora e receber um pouco que é dele sobre nós. Pela nossa comunhão, pela nossa ligação com Deus,
podemos ter certeza que nós vamos atravessar os dias maus. Daqui a pouco estaremos cantando. Uns partirão e irão esperar a volta do Senhor. Outros vão esperar um pouquinho mais. Mas daqui a algum pouco de tempo, não deu para perceber ainda que a volta de Cristo, ela se aproxima. Não deu para perceber que pelos sinais dos tempos, o Senhor Jesus prestes virá buscar a sua igreja. O que falta? Porventura o anticristo já não se declarou? Porventura o anticristo já não se manifestou? Porventura já não se vê a força do anticristo para roubar esta riqueza que está dentro do teu coração? Por isso que tu és oprimido. Por isso que o tentador não te deixa. Por isso que o teu sono é ruim, por isso que a tua vida sofre opressões, porque o tentador quer fazer com que as virtudes de Cristo acabem na tua vida, porque ele é o anticristo, mas Cristo se levanta agora pela igreja. Oh, querida irmandade, isto aqui é um projeto de Deus. Foi Deus quem fez esse projeto para que neste momento, unidos na mesma fé, na mesma comunhão, no mesmo espírito, sentindo todos a mesma coisa, pudéssemos estar agora como quem está olhando para um celular ou alguma coisa. O Senhor também está se manifestando. Podemos crer que o nosso espírito, sentindo o Espírito de Deus em nós, está sendo confirmados que somos filhos de Deus. Santo é o nosso grande Deus. Elevemos aos céus a nossa gratidão por tão grande bem, família de Jesus Cristo na terra. E o bem que ele fez, irmãos, ninguém pode compreender. E Paulo ficou tão emocionado com esta obra que ele ajoelhou-se e disse: por causa disto me ponho de joelhos perante o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, do qual toda a família nos céus e na terra toma o nome. Querida irmandade, que toma agora a comunhão e o mesmo nome, aquela família nos céus está tomando o mesmo nome. Sabedoria de Deus, Jesus Cristo, Filho de Deus. E ele pedia para que, segundo as riquezas da sua glória, vos conceda que sejais corroborados com o poder pelo seu Espírito no homem interior. Irmãos, o nosso corpo é frágil, o nosso espírito é tão impotente. Planos nossos, mesmo na graça, de sermos mais fiéis, de agradar melhor ao Senhor, mas nos falta força. Nos faltam condições. Quantas vezes gostaríamos de melhorar o nosso caminho diante de Deus? Gostaríamos de oferecer ao Senhor algo melhor, mas nós não encontramos. Bendito seja o Senhor. Então, quando olhamos, ainda acabamos, como disse Paulo, que no momento de consideração, ele olhou para dentro e disse: ah, miserável homem que eu sou! Quem me livrará deste corpo mortal? Mas agora ele fez uma oração, e o que está acontecendo agora é aquilo que ele pediu, que sejamos corroborados, confirmados pelo Espírito de Deus no nosso homem interior. Então, no teu ser interior, seja agora confirmado pelo Espírito Santo. Igreja de Jesus Cristo, receba agora pela comunhão a confirmação, a corroboração de que estamos na graça de Deus. Que consolação! Que alegria, que felicidade, povo mais feliz da terra. Ele dizia: para que a Cristo habite pela fé nos vossos corações, a fim de, estando arraigados nele, como nós estamos, e fundados em amor, porque isso que está acontecendo agora no mundo, irmãos, é a extensão do amor de Deus.
que está unindo toda esta multidão, nós podemos perfeitamente compreender como todos os santos, aqui nos Estados Unidos, na Europa, nos demais países que estiverem ligados na mesma fé, vamos todos compreender a mesma coisa. Qual seja a largura, o comprimento e a altura e a profundidade. Esta obra tem dimensão, irmão, na nossa vida. Porque nós estamos fundados em amor. Fundação exige penetração para baixo. E nós estamos fundados e encontramos uma rocha que nos sustém até hoje. Jesus Cristo, o Filho de Deus. As demais dimensões, altura, largura e profundidade, comprimento. Aliás, comprimento, largura e altura, os nossos olhos vão contemplando a obra que Deus está fazendo conosco. Por isso, irmãos, que estar fundado em amor exige um trabalho, um sofrimento, lágrimas. Mas quando o Senhor consegue operar isto em nós e começa o edifício na nossa vida espiritual, vem tempestade, vem tsunami, vem vento, vem de tudo. Depois que passa, está lá a obra de Deus construída na nossa vida. Ninguém que for fiel ao Senhor cairá. Será como a palmeira que leva ela até o solo. Depois que passa a tempestade, ela está novamente de pé. Levantai as vossas cabeças, ó entradas eternas, e entrará agora o Rei da Glória. Quem é este o Rei da Glória? É o Filho de Deus que nesta noite confirma conosco que Ele está na nossa vida. Ninguém desanime. Sejamos contentes, alegres em servir o Senhor, tendo a certeza que o Senhor é poderoso para fazer muito mais além, abundantemente do que imaginamos. E se alguém está aqui nesta hora, olhando para a sua vida e pensando, eu sou um pobre, eu não tenho nada, eu não tenho valor, acho que ninguém sabe que eu exista. Pois o Senhor te avisa por esta palavra, assim como tu estás ouvindo a palavra nesta noite, eu te conheço, eu sei onde você habita, eu conheço o teu pensamento, sei do teu sofrimento, o Senhor conhece tudo na nossa vida. E por esta palavra, o Senhor confirma que nós estamos, sim, no caminho que nos levará à glória eterna dos céus. Deus seja louvado. Amém. Vamos agradecer a Deus em oração. Amém. O Eliel, vem agradecer. Glória a Deus, aleluia, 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 glória, glória a Deus, aleluia, santo é o teu nome, Senhor Jesus, glória, glória a Deus nas alturas, santo é o teu nome, santo, santo, santo Senhor da eternidade, glória a Jesus, aleluia, glória a Jesus, aleluia, o Senhor, aleluia, Pai eterno, glória a Deus, aleluia, santo é o teu nome, aleluia, poderoso Deus, fiel Pai e Senhor da eternidade, no sagrado nome de Cristo Jesus, teu Filho, voltamos, Senhor, uma multidão a se ajoelhar diante de ti nesta hora, agradecido, Senhor, pela obra de salvação que operaste em cada um de nós, Senhor, fazendo-nos, Senhor, glória ao teu nome, conhecedores do teu Evangelho, e depositando, Senhor, esta riqueza tão grande, que é a esperança da vida eterna, Senhor. Um dia poderemos ver aquilo que hoje, Senhor, conhecemos pela fé,
Pai justo, mas veremos com os nossos olhos, Senhor, e sentiremos dentro da nossa alma a realização de um povo que espera e confia na tua fiel promessa. Te louvamos, Senhor, que não foi, Senhor, o frio, não foi o calor, não foi a altura, não foi a profundidade. Nada nos separou, Senhor, de nesta noite sentir mais uma vez o amor de Cristo Jesus dentro do coração. Reuniste, Senhor, o teu servo, ó Pai eterno, para juntos ouvirmos a tua palavra. Uma multidão, Senhor, que não está aqui, Senhor, presencialmente, mas aonde estão, Senhor, espalhados pelos quatro cantos do mundo, Senhor, no mesmo espírito, na mesma fé e na mesma certeza, nos assentamos diante de ti, crendo que tu falaria com a nossa alma mais uma vez, Senhor. Cantamos e tocamos hinos de louvor ao teu nome. Uma oração de súplicas foi elevada, Senhor, e por graça e bondade tua, tu enviaste o conselho santo da tua fiel palavra, Senhor. Glória ao nome do Senhor, nesta vocação que não é nossa, Senhor, que tu presenciaste dentro do nosso coração. Uma gente que não te conhecia, Senhor, e foi feito teu povo, Senhor. Glória ao nome de Deus. E hoje, Senhor, tenho o direito de ser chamado família de Deus e de Jesus Cristo na terra para te servir. Que honra, Senhor, que nobreza, que glória, aleluia, o teu nome, que glória, Senhor, sentirmos a tua presença dentro do coração. Por isto, Senhor, ao término deste culto, Senhor, naquele dia foi só Paulo que se ajoelhou, mas agora, esta multidão que ouviu tu falar conosco, esta multidão se põe de joelhos diante do Pai, de nosso Senhor Jesus Cristo, para te agradecer, Senhor, a felicidade, a alegria que vai dentro da nossa alma. Somos teus filhos na terra, irmãos de Cristo Jesus, nosso Senhor, co-herdeiros para a coroa de glória. Senhor justo, o mal está aí, Senhor, é verdade. Pessoas sofrendo dores, aflições, mas a nossa alma está cheia da tua alegria. A nossa alma está farta do pão da vida eterna. Nada nos separará do amor que há em Cristo Jesus, nosso Senhor. Abençoa o teu povo, Senhor, a humanidade, cuida dos teus pequenininhos por misericórdia. E mais uma vez, Senhor, reiteramos os nossos pedidos pelos médicos, enfermeiros, Senhor, que incansavelmente estão trabalhando pelos enfermos na terra. Senhor, um dia, Senhor, eles espalmaram a mão diante, por cima da tua sagrada escritura, fazendo um juramento de profissão, Senhor, que cuidariam do seu semelhante na medida daquilo que entenderam da medicina. Mas agora nós te pedimos, estende a tua mão sobre a humanidade, Senhor, e naquilo que o homem não consegue fazer, por piedade, faça a tua favor da humanidade, por misericórdia. Por Cristo Jesus, teu Filho, pedimos. Aleluia, ao nome de Deus. Por ele te agradecemos, bendito eternamente. Amém. Glória a Jesus. Aleluia. Deus.